brava. O que os olhos veem não é o que importa, nem tudo que brilha é ouro. Tudo que eu quero será eterno. Num estalo de dedos, leve e rápido, eu vou voar para o céu, alcançar. Daqui do alto vou poder olhar. Num estalo de dedos, ratatunatindaratau, ratatatatungaratau. Num estalo de dedos.